que você tá achando aqui do show? Tá gostando? Rubber Bears. Ah, não é possível. Não, peraí, ih, entendi. Será que alguém entende? Alguém entende alienígena aí? É. Levanta a mão só. Ô, oh, valeu, vem cá. Vem aqui me ajudar. Você entende alienígena? Sim. Legal, obrigado. Mais alguém? Só ela que atende? Entende? A guardiã tá brava, tá até quase chorando, né? É, eu tô, não tô feliz. Uma merda, né? Que absurdo, né? Não, eu tô dando exemplo aqui. Pera aí que a gente tá numa crise. Pera aí, pera aí. Vem cá, vem. Pede... Não, não, pera aí, pede... pera aí, pera aí, calma. Pede pra ele levantar. Pedi primeiro, né? João. Puta merda. Pergunta pra ele quantas... que ele veio fazer aqui? Que ele veio fazer? Ele tá aqui pro show. Pro show, só pro show, tá. Pergunta quantas naves ele veio. Quantas? Quantas? Três naves, tá. Pergunta onde ele estacionou as naves. Aonde? Em São Bernardo? É, não, São Bernardo não deve ser. Onde ele estacionou? No estacionamento. Aqui, no estacionamento. Tá, as três naves estão lá. Fala pra ele que tem mulheres grávidas, tem criancinhas, pra ele não invadir. Já. Ele falou? Que ele não vai fazer mal. Ah, não vai fazer mal? Tá, puta, ele tá... Ela fala bem com a alienígena. Ela até, ela é toda bondosa, ela é bondosa com a alienígena. Pede pra ele sentar, então. Já. Tá vendo, cara? Ah, ela é toda bondosa. O primeiro bonzinho. Muito bondosa. Vem aqui, ó. Peraí. Peraí. Ai, meu Deus. Não é possível. Não posso falar agora. Tô no show, caramba. Tem muito. Foi pra vibrar, é. Não vou falar com você agora. Liga mais tarde, fala. Mais tarde você me liga. Tchau. Isso. Pronto. Absurdo. Que é? Pede pra ele tirar a touca. Não, o que é? Faz parte do show usar touca. Não faz parte do show o quê? Usar touca. É. Não, me livre, cara. Não, não dá pra tirar, né? Não, ó, ela não usa touca e agora tá falando idioma esquisito. É isso que dá. Idioma esquisito? Ela manja. Você fala alienígena? Não. Então, ela fala. Ela vai salvar aqui, ó. Vem cá, ó. Se eu falar pra ele assim, ó, durma, ele não vai entender. Você tem que falar na língua dele. Você fala para ele assim, ó, olha para ele nos olhos dele e fala assim, durma, você vai ver que ele entra em hipnose. Uau! Toca aqui. Obrigado. Uma salva de palmas para a nossa tradutora. Salvou a terra.